Mandei. Sabe por quê? É que a bolha está muito difícil, sabe? E pode fazer mal ao seu Julião. Eu quero que a senhora entre na bolha para fazer uma limpeza. Eu, doutor? É, a senhora não é faxineira? Sou, mas da porta da bolha para fora. Da porta da bolha para fora. Está preocupada porque eu estou aqui. Olha. O senhor está aqui, mas o seu Julião está lá dentro da bolha. Eu não quero que aconteça o que aconteceu com a minha amiga, dona Maria. O que houve com a dona Maria? Eu prefiro nem contar. Só que alguém entra na bolha para fazer uma limpeza. Ah, mas isso eu posso arrumar para o senhor. Pode? Então, por favor, arranja alguém para entrar lá. Não pode? Ei, vem cá. É para fazer uma limpeza com aquela bolha, né? Rapaz, eu tenho vontade de sentar. Obrigada. Meu nome é Suzana, estou aqui para trabalhar. Ah, muito bem. O seu primeiro trabalho vai ser muito fácil, né? A senhora tem que entrar naquela bolha e perguntar para o seu Julião o que ele gostaria de comer. Eu tenho que entrar naquela bolha? É, sim, senhora. Sabe por que o seu Julião sofre de uma alergia muito perigosa, muito, entende? E ele não pode sair da bolha. Mas eu não tenho experiência de bolha, o senhor não pode entrar na bolha. A senhora tem que entrar. Bom, aliás, a senhora deve entrar logo porque ele está com fome. Entra lá e pergunta ele o que ele gostaria de comer. Mas, ah, tá bom. Aí seja lá o que Deus quiser. Ai, meu Deus! Ai. O que aconteceu? Ai, ele estava com tanta